A noi incona va Santo Padre ni visita, mai rai timor. La ia li a selo, se lae, obrigado nai, ba graça boti danei. Masque ami la suin. Santo Padre, haluita coco graça e danei. Ita simo hanesan herança fiar católica no apostólica. Rossi missionário sira to onin lorum. Fiar sarani idane, macalo ita timor oansira amoris, ita ne fidelidade, fiar sarani, odissassim. Hanesan igreja, família, no sociedade, ma ita hamuto, ita nea domin, respeito, no fidelidade, ba Santo Padre, ba igreja, pode servir itani mão ali em Sira ou itani amores fidelidade da igreja ni Hanuri. Santo Padre, hateten itatem que cuidado o baleia Sira ou oi no oi selo selo. Hanoi conaba Santo Padre ni visita Marai Timor. La ia lia selo, selai obrigado nai, ba graça boti danei, masque ami la suin. Santo Padre, halo ita coco graça, boti danei, ita sima nessa herança fiar católica no apostólica, rossi missionário sira, to oin lorum. Fiar sarani danei, macalo timor oan sira moris, sira minha fidelidade não fossassem. Hanesan igreja, família, na sociedade, mas itamete nitane domin, respeito na fidelidade para Santo Padre, para a igreja, pode servir itane mão ali em sira, ou itane minha fidelidade para Maromaca. Santo Padre, hateten itatem que cuidado ho baleia sira, o oi nebe hadula cela ita. Mai ita noi hodi talotuir buatoto nebe Santo Padre, hateten mai ita. Santa Maddalena de Canossa, fundadora Madres Canossianas, no Padres Canossianos Serania. Minha família real, que está mais a família liberal e sirania. Desde que quando a formação da Bea Tulunia, onde descobre minha vocação, onde saram minha amba maromac. E a tempo na Bá, está nessa vida religiosa, Bafeto sirané, se ida carrua se dá o barak. Neduni ninian, nihahun niniané, hanesan princípio ida. Sirané beca ita conta katak badala ulu. Ninia tema, ka ninia lema, ma ida nabeatu, serbi mão alin sira, de liu kiak sira. Ida ne ma clori, pode ralar em minha CNAR, tome a rir em minha congregação. O enloro, congregação canunciana e afeta no Mane, Madre Sira no Padre Sira, e a Timor Monge e a Madres no Padre Sira. Congregação canunciana, né? Ralar na continente Lima, né? Ami e a Rotu. A minha CNAR e a Timor, né? A Nessani me conhece de dia. Madre Sira, que é a irmã pastoral e a paróquia, catequese. Depois, e as escolas. Né? Bele, a minha rássica, o serviço e a escola. Bele, governo, Nianca, privado. E a fale, fatincelo. A minha Nessani. Serviço moço e hospital, e a Timor Calalai, rala de assistência, catac, haredete e mamora sira.
No mos formação ba família. E a minha knarter rotune a tolori date. Mam alin sira a tatene na maroma co de bele hadomi. E da nema ka mi buka. E a timor a mi ia escolas. A mi ia clínicas. E a serviço sira e paróquia ne casa ia pa diocese tolo ne a mi ia roto. Halo pastoral, catequese, no formação sira, roto na be e a mini lima, no e escolas. A tu ajuda de no Liliu Lorifeta Mansira, a tu mores vida sarani, no prepara sira, va sira ne mores abamba in rua.